Teremos uma vista melhor do topo desta torre. É aqui que estão acampados Alcilla e o Conde. E ainda em Ravensburg, vão sufocar na própria arrogância. Alcilla usou o ouro dela para reforçar as defesas do forte. Não vai ser fácil de entrar. É um desafio para alguns, mas não para mim. Sabe o que tem depois das muralhas? Se eu descrever o que sei, você consegue visualizar as imagens na mente? Melhor que isso. Sunin! Ouça com atenção. Os saxões na muralha externa são menos disciplinados. E contam com o traje viking para despistar olhares curiosos. Eles não vão perceber mais um viking entre eles. Posso usar o traje que peguei do saxão morto no Drakkar. Muito bom. Além disso, alguns saxões estão realizando tarefas que podem ajudar você a se misturar. E quanto ao Conde, onde ele está? No coração do acampamento. Ele faz de conta que preside uma corte. Mas, na verdade, Alcilla o mantém na coleira como um cão faminto. A morte do Conde deve ser ruidosa e explícita. Um clamor que Alcilla não possa ignorar. Entrada discreta e finalização ruidosa. Esse é o seu conselho? Sua mente consegue equilibrar duas ideias conflitantes ao orquestrar essa distração necessária? Eu poderia matar o Conde de 100 formas diferentes e compor uma música ao mesmo tempo. Tem alguma preferência? Em campo aberto, debaixo daquela árvore. Aproxime-se em silêncio. E mate-o diante dos homens dele. Isso fará a aranha sair da toca. Vou criar um tumulto que nem os deuses ignorariam. Ótimo. Pode vestir o traje que você tirou do impostor saxão para se misturar melhor entre os outros. Este disfarce me ajudará a entrar de penetra. Dê uma olhada, Sunin. Preciso ser paciente, eu posso levantar suspeitas. Pelo menos acertaram as cores. Huh?
não! Ouviu o que o Conde disse? Vamos ser ricos como reis. Vou acreditar nessa promessa quando eu tiver dinheiro na mão. Thank you.
o conde é tão obcecado pelo clã do corvo? Tomaram as terras dele ou algo assim, sei lá, quem se importa, contanto que nos pague. Não vai, não! Covarde! Atirem! Atirem! São seus últimos passos. Covarde! Atirem! Atirem! Você se escondeu na mureta, não foi? Mais sorte da próxima vez! Hora de morrer!
Boa tentativa! Essa área é muito vigiada. Preciso tomar mais cuidado. Já deu uma olhada naquela estrangeira, Alcila? Oh, lá em casa. Pelo que eu soube, ela ia fazer picadinha de você. Mas ela quase nunca sai daquela cabana. Deixa ela sempre tranquila.